Mais uma vez com vocês, euzinha, Maricélia, do canal Maricélia Pinturas. E adivinha o que a gente vai fazer? Mais uma rosa. Essa rosa, que cor que ela seria? Eu acabei de fazer essa daqui agora há pouco no vídeo, tá aí no vídeo, confiram, tá? Essa daqui, pincelzinho grande para encher, tá? Vou fazer ela um tom mais escuro que essa daqui. Tá? Então, para fazer nesse tomzinho mais escuro, eu vou preencher ela com, vejamos, rosa chá, primeiramente aqui, tá? Nessa partezinha mais clara que vai ficar para dar volume, tá? Vou também passar um pouquinho assim, eu gosto de ir dando as lambuzadinhas assim, né? Com o rosa chá. Pra depois, né? Dá colocar outros tons. Então, rosa chá. Vou usar rosa escuro agora. Já vamos delimitando os espaços. No copinho, rosa escuro, posso até ir esfumaçando, tá? Rosa escuro por aqui também. Vamos colocando esse rosinha escuro, tá? Vamos lá. Púrpura. Com rosa escuro, já vai definindo, né? Olha lá, lembra? Cantinho. Onde tem cantinho, aqui eu vou fabricar um cantinho. A gente vai, eu vou escurecendo, olha só. Bastante, posso até, ó, fazer esse ladinho da pétala, ó, com o rosa, rosa escuro. Vai ser uma rosinha bem escura, tá? E aqui essa partezinha de cima também, olha lá. Posso, ó, passar... Pode ver que eu não vou chegar muito perto do contorno, tá? Depois a gente ainda vai colocando outros tons, né? E aí vai separando, tá? Aqui eu vou precisar fazer um canto. Olha só, tá vendo a folhinha aqui, ó? Vou fazer um cantinho aqui, ó. Ó, pra gente separar uma pétala, onde mais eu quero um canto. Querer um canto aqui. Ah, acho que tá bom, né? Agora vamos lavar o pincel. Olha, então, continuando. Rosa escuro nos cantinhos, tá? Olha, aqui o rosa escuro, eu posso até dar mais uma esfumaçada nele. Vou completar esses espacinhos aqui, ó, que sobraram, com rosa chá, que a gente vai dando uma, você vai misturando, vai usando o cantinho do pincel, tá? Olha só, vamos completar. Viu que meio bagunçado, né? Tudo assim meio junto e misturado. Ah, eu adoro isso, tudo junto, misturado, beleza. Esse daqui, que é esse aqui? É o carmim, vermelho carmim. Aqui no copinho, vamos dar uma boa, olha, já vou deixar ele meio bagunçado aqui também, ó. Insinuando, olha lá, pétalazinhas, né? Vou passar um pouquinho aqui por baixo, lá, feito um Y. Aqui em volta, vou esfumaçar por igual também. Ah, vou fazer um vídeo ensinando a desenhar rosa, tá? Os segredos. Que audácia. Gente, ó, eu vou te dar umas dicas, assim, né? Que eu descobri pra desenhar rosa, né? Que eu captei, né? Não é segredo. Eu não tenho sem segredo nenhum de como desenhar rosa, não. Foi, assim, a forma, né? Que eu consegui. Eu consigo, né, na verdade, olha, cantinho do pincel, eu deixo meio arrepiado aqui, tá? É,
Que eu tava falando mesmo? Ah, do desenho da rosa, né? Vou fazer um vídeo para vocês. É das descobertas aí que eu fiz dos meus estudos, né? De como pintar rosa, olha só. Quer dizer, de como desenhar a rosa. Que você souber ter uma noçãozinha do desenho da rosa, já facilita assim, ó, 90%, até 100%. Vim, ó, com o cantinho do pincel. Vamos fazer, olha, batidinhas, ó. Olha que delícia, olha que bagunça, ó. Vai rebolando, gente, rebola. Tá, ele tem que rebolar muito pra pintar a rosa, né? Ó, desculpa, tá? Só assim, viu? Olha, eu gosto de me divertir enquanto eu pinto, né? Olha, vou colocando, depois a gente tenta separar. Dessa briga. Na hora de separar, não fica lá grande coisa. Você sai briga depois, na hora de separar. Mas eu tento fazer tudo em paz, né? O vinho, ó, vai ser uma rosa bem escura, tá vendo? Tô escurecendo geral. Espero que não dê briga depois, na hora de separar, né? Posso, ó, escurecer uns cantinhos, né? Já que vai ser uma rosa escura. Olha só, tá? Meio que esfumaçado. Não deixo muito marcado esses pontos escuros. Vou pegar até aqui o nosso berinjela. Pode ser preto também, tá? Até azul marinho. É uma cor bem escura. Pra gente, para escurecer, dar um pouquinho mais de profundidade aqui na nossa rosa, tá? Aqui também, que é um pouquinho mais escuro. E aqui, gente, ó. Ah, não pense que eu não tô olhando em lugar nenhum, não, viu? Tá? Eu tô seguindo aqui um modelinho, né? Uma ideia da Annalise, tá? Claro, não vai ficar igual a dela nunca. Não é essa a minha intenção. Mas é assim pra gente ter uma noção das pétalas, tá? Aí, olha lá. Já não tá uma rosa, gente? Ó, olha bem pra carinha dela. Ó. Tá uma rosinha simpaticíssima, né? Aí, com o pincelzinho, faquinha, né? Vamos fazer os cortes. Eu vou fazer primeiramente esses cortes com o rosa chá, depois eu vou usar o tonzinho mais claro, tá? Então vamos lá, rosa chá. O que que eu vou fazer primeiro? Eu gosto de fazer aqui primeiro, ó. Só um esqueletinho. Posso até usar um pouquinho aqui do rosa bebê, né? Rosa inglesa, para fazer esses cortezinhos aqui, tá? Ó, meio bagunçadinhos, uns mais altos, outros mais baixos, né? Ah, vou tirar aqui o copinho, ó. Vou tirando algumas pinceladas. É bem solto, gente. Eu não sei fazer isso aqui. Tem gente que faz isso aqui tudo penteadinho, tudo certinho. Não consigo. Tem que ser assim, ó. Na base da bagunça. E o que eu faço? Olha lá, de um lado eu venho e faço do outro lado, tá? Aqui, ó, posso cortar, né? Deixa eu tá cortar. Acho bonito, mas não falo assim, não, tá? É só assim, diria o quê? Frescura. Pronto, ó. Bom, fiz esse lado e fiz o outro. Eu vou deixando assim a coisa assim quase que meio parecido, né? Olha, ali a gente pode deixar aqui, pode fazer o fundo do copinho. Olha só. Depois eu vou fazer esses cortes. Eu vou clarear um pouquinho mais, né? Eu tô fazendo aqui com o rosa chá, que é como que pra assim uma prova, né?
de teste. Se der certo, se eu gostar, se eu aprovar, aí eu venho com um tonzinho mais claro e faço pra valer mais definitivo, né? Ó, mas eu tô seguindo o risco aqui, tá? Não tem nenhum mistério, não. É seguindo o risco que eu vi, que eu risquei, olha. O que você tem que fazer com a sua roda? Risca bem riscadinho. E aí você vai seguindo o risco. Na maioria das vezes vai dar certo, tá? Rosa chá. Olha só. Posso usar também o rosa escuro. Olha só. Tá vendo como tá ficando uma rosa bem escura, né? Eu diria que ela tá bem simpática, né? Vamos dar umas escurecidinhas. Opa, esse não, com o vinho. Agora aqui, ó, onde eu já fiz os primeiros cortes, aqui, pequenininho, violino, né? Que é o copinho, escurecer aqui. Olha só. Aí, o que que eu vou fazer agora com o rosa inglesa, né? Ou até mesmo o rosa bebê, eu vou clarear mais, né? Olha só. Tá feito, né? Agora com o rosa bebê, eu vou clarear. Então vamos lá. Com o rosa bebê agora, olha, um pouquinho de tinta, eu vou dar mais uns toquezinhos aqui, olha só. Né? Que aí, o que que acontece, né? Com esses toquezinhos mais clarinhos, ó, vai ficar aquela baguncinha gostosa, né? Das pétalas, hoje eu tô gaguejando, olha só. É, vai misturar, né, os dois tons, né, só um pouquinho, não pode fazer muito também, tá? Porque senão não fica uma rosa escura, né? Que essa é a ideia, a rosa ficar escura. Aqui no cortezinho aqui, ó. Vai ficando chiquitérrimo. Mó fofa. Ai, que fofa. Olha só, gente. E a gente vai descobrindo que deu, tá certo, né? Opa, muito branco. Tiro o excesso. Aqui também. Já tá, né? Praticamente pronta. Aqui deixa uma cor que eu gosto, que eu tô gostando muito. Essa cor aqui, ó, coral. Esqueci de pôr ela, né? Podia ter posto, ó. Dá uma nuance, assim, um tom bonito, né? Eu gosto. Agora não ficou legal, né? A mistura não ficou boa. Rosas, rosa. Vamos pegar um pincelzinho pra esfumaçar. Tem que ter um pincelzinho peludinho, tá? Olha só. E aí a gente esfumaça, né? Olha só, que chique ficou. Gostaram? Tá praticamente pronto. Vamos encostar um pouquinho mais aqui na ui. Tira o excesso. Tá feita a rosa, tá? Aqui, vamos botar um pelinho aqui, com o cantinho do pincel. Batidinha. Tiquinho. Mais tiquinho de branco. Pode fazer com pincelzinho menor, tá? Até com pincel zero. Aquele pincelzinho que você se adaptar melhor. Gente, esta é mais uma rosa
da Maricélia Pinturas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabem, né? Compartilhem. Beijão, meninas!